Sejam bem-vindos ao canal Fagner Gameplay. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo mais uma cópia base aqui para o canal, agora do atacante do Botafogo, Salomão Kalou. Espero que vocês gostem. Segue nosso canal nas redes sociais, o link vai estar na descrição do vídeo. Aqueles que não são inscritos no canal, inscreve no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, deixa seu like e compartilhe os vídeos que vai estar ajudando muito o canal, está crescendo, dando mais conteúdo de pé. Deus me vídeo, galera!